representantes das empresas. O nosso propósito aqui nesse painel é ter uma discussão voltada para compartilhamento de estratégia, discutir um pouco algumas experiências concretas, falar um pouco sobre valoração, mitigação de riscos climáticos nos ativos do setor privado e aproveitar também o ensejo para falar um pouquinho de oportunidades e desafios nessa temática de infraestruturas resilientes. Bom, o impacto no mercado de seguros no setor privado é grande, né? A mudança climática, catástrofes naturais cada vez mais frequentes. Mas só para colocar um pouquinho de contexto, de 2007 a 2016, 10 anos calendário, o mercado segurador pagou indenizações referentes a riscos climáticos $800 bilhões. 10 anos, $800 bilhões em riscos climáticos. Depois de 17 a 22, foram só 6 anos, os mesmos $800 bilhões. Então, agora vamos ver, a partir de 2023, em quantos anos se consomem essas mesmas reservas, né? Então, o ritmo está aumentando, coisa de 5, 7% a mais de indenizações nessa referência a riscos climáticos. Mas para continuar, então, e Rio Grande do Sul está aqui, né, aconteceu no nosso quintal aqui, já está sendo considerada a maior indenização por causa de um único evento climático, né, já está passando de $1 bilhão aí esse único evento, e é isso que a gente vai, infelizmente, está vendo, não é novidade para ninguém, mas esses riscos estão ficando mais severos, não necessariamente mais frequentes, mas mais severos, e a primeira coisa que é pública e fácil de usar é um mapa de inundação global, a gente chama de Global Flood Maps, que mostra qual é a mancha de inundação prevista para várias bacias hidrográficas no mundo, baseado em fotos de satélite, em estudos que a gente tem disponíveis. E uma das coisas que as pessoas fazem quando sabem dessa ferramenta é: deixa eu olhar o meu endereço para ver se minha casa não tá exposta, né? E a segunda coisa é: deixa eu ver como é que é o modelo dizia que ia acontecer em Porto Alegre. E tem uma assertividade muito, uma acuidade muito grande. O mapa de Porto Alegre, de acordo com esse nosso mapa de inundação e o cenário real, foi quase idêntico. Então, assim, não era... Apesar de ser catastrófico, ele é modelável. Essa é a questão. E essa é a nossa responsabilidade de entregar esse conhecimento para os nossos segurados, né? Além desse mapa de inundação, existem mapas de granizo, existem mapas de frio extremo. A gente tem que pensar, né? Apesar de aquecimento global, tem locais que vão sofrer mais frio, mais congelamento, mais seca, mais incêndios florestais. Então, tem esses mapas são disponíveis também. Tem outras coisas interessantes nesse site também. Um deles é o índice de resiliência do país. Então, baseado em várias fontes de riscos climáticos e não climáticos também, sociopolítico e econômico, esse índice ranqueia 130 países onde é mais fácil ou mais difícil, mais resiliente ou menos resiliente se fazer negócio. O Brasil está na posição 54 de 130, e eu sei que, né, no Grupo Votorantim várias investidas têm negócios internacionais, então pode ser uma referência para isso também. A parte mais importante não é só ter informação, é colocar isso em ação, né? Executar as coisas que a gente sabe que vão estar por aí. É a intenção que eu acho que é a bala de prata dessa história. E aí, para ir para a segunda pergunta, como reduzir custos de seguro? Bom, com ações mitigatórias e projetos bem nascidos. É isso que é a melhor solução para vocês. Colocando as coisas em ação. Então, por mais difícil que seja, e os problemas climáticos não são simples, eles requerem esforço, requerem investimento, eventualmente, mas eles têm esse benefício de ter a resiliência do seu negócio e vão ter o benefício secundário de reduzir custos de seguro. Porque risco climático, riscos naturais, ele é o tipo de seguro mais caro que tem. Porque ele já não é mais fortuito. A gente não diz que é se acontecer um evento climático num local exposto. É quando vai acontecer e quantas vezes vai acontecer. Por isso, esse seguro, né, esse custo é mais caro. E a mitigação, então, é mais urgente ainda. Esse benefício, inclusive, é social. A gente está vendo o que aconteceu no Rio Grande do Sul. Quanto que esse ressarcimento ajuda a restabelecer o negócio. Mas, mesmo assim, não é tudo que vai ser recuperável. Porque... a imagem da empresa, o valor de mercado, o market share, isso não é recuperável. Então, no final das contas, se a gente quer deixar um legado sustentável
né, nos negócios da Votorantim e no mundo, a gente precisa fazer as ações adaptativas o mais rápido possível. Tem sido um assunto interessante, porque também é um assunto que é a várias mãos, né? Não, eu estou aqui representando como área de gestão de riscos, mas tem os meus colegas de sustentabilidade que também atuam. A gente, claro, obviamente, está em contato com a área de seguros e contamos também muito com, né, a equipe da FM, que segura algumas das nossas plantas. E acho que é porque é a várias mãos, porque é um assunto que não é simples. É um assunto complexo, mas que precisa ser endereçado. No final do dia, a gente sabe que a única certeza que a gente tem é que a gente vai ser impactado. Se é para mais ou para menos, se é naquela coordenada X, Y, Z, a gente não tem a certeza, não tem mesmo. Mas nos dá um cheiro. Então, acho que esse é um primeiro ponto que também de aprendizado do nosso lado, que a gente precisou ir estudando. Mas nos dá um cheiro. E depois, a gente falou assim, vamos agora... Então, estamos nessa fase de olhar a exposição. Os próximos passos é a gente pensar um pouco na nossa resiliência. Então, quão preparados também nós estamos, né, com relação a essa possível exposição climática. Então, a FM, quando vai nas nossas plantas e faz as avaliações, uma das coisas que eles fazem é o mapeamento também desses potenciais riscos climáticos. A gente tem plantas onde já existem planos de ação, onde já existem sugestões também de aumento da nossa resiliência. E quando a gente, no nosso caso, o que a gente viu mais é enchentes, dos mais diversos tipos aqui. Mas eu posso estar com uma planta ótima, super preparada, mas no município, eu tenho um município em que não está preparado para isso. É um município onde talvez aquela estrada que liga a minha planta, a comunidade, ela foi afetada. Um município onde o sistema de saúde ele é deficitário, então eu tenho a minha planta lá pronta para operar, mas os meus profissionais que moram naquele município, que estão ali presentes, eles não conseguem trabalhar com a gente. Então, eu acho que essa parte da vulnerabilidade é também uma caixinha importante. A gente está indo aos poucos, mas ela é algo que eu queria, pelo menos, deixar aqui, porque eu acho que ela conversa também muito com o painel anterior, quando a gente está falando de justiça, climática. Eu acho que a gente não tem uma ferramenta, complementando aquilo do Gustavo, acho que a gente não tem uma ferramenta só para a gente conseguir trabalhar essas informações, trabalhar esses dados. A gente tem a ferramenta da FM, a gente pode contar também o governo brasileiro, né, o Ministério de Ciência e Tecnologia desenvolveu a Adapta Brasil, que é uma ferramenta também super, super simples, uma ferramenta de uso facilitado. E aí a gente vai compondo. O Instituto Votorantim também tem, né, e quando eu falo talvez desse lado de vulnerabilidade, acho que a ferramenta do Instituto é uma ferramenta também bem legal para a gente usar para isso. E aí eu acho que é um pouquinho do caminho que a gente está seguindo. Agora a gente está qualificando esses dados e a gente está olhando a parte da nossa resiliência. Quando a gente está falando de incorporar riscos climáticos no nosso dia a dia, a gente está falando também sobre, está falando principalmente sobre tomada de decisão. Quer dizer, risco a gente está falando sobre tomada de decisão. Riscos climáticos, tomada de decisões relevantes e importantes na organização. Quando eu ouço o Gustavo falar sobre o aumento, né, do prêmio pago, né, na parte de riscos climáticos, por questões climáticas, e muito se dá porque agora tem muita gente também procurando a seguradora, né, para se resguardar, isso é interessante porque acaba sendo uma forma de um plano de ação. Só que é uma forma de um plano de ação que, se o tomador de decisão, se os executivos não têm a informação, é algo que eles não conseguem tomar. É uma decisão que eles não conseguem tomar, um plano de ação que eles não conseguem colocar. Então, a companhia se vê hoje com um problema que ela, francamente, imagino que vocês e muitos ativos que vocês administram, ela não precificou corretamente. Nós não fizemos a conta direita. Né? E esses riscos eles estão se materializando. O que nós vamos colocar no balanço das nossas empresas? Qual o tamanho, qual o preço, qual o custo associado à resiliência climática dos nossos ativos?
Nós vamos ter que fazer isso em 2026. Isso é um prazo dado, não é um prazo negociado. Então, até 2026, tudo que eu falei aqui vai ter que estar, ele vai ter que estar, tem um preço, vai ter que ter um cifrão ao lado. E esse cifrão tem consequências muito importantes, né? Tem consequências, uma companhia aberta como a CCR tem consequências, pode ser um risco, pode ser uma grande oportunidade também, né? Mas tem consequências muito importantes, porque a valoração desse risco agora ela é uma exigência, passa a ser uma exigência no mercado. Então, nós dividimos com o mercado, com os nossos stakeholders, com vocês, né, com as nossas ambições para 2035. Nós queremos liderar o setor de mobilidade, é um setor que nós estamos, com foco em criação de valor sustentável, mas aí eu chamo a atenção para vocês, são 5 pilares, né, da nossa estratégia. Essa é a estratégia de negócio da companhia no pilar de sustentabilidade. E nós temos 5, então nós temos 5 verticais, 4 verticais e uma horizontal, porque ela perpassa tudo, né? Que é a cultura de integridade e segurança da companhia, uma cultura de acidente zero e uma governança de padrão internacional. Mas eu chamo a atenção para esse pilar aqui, que é a redução do risco climático e da nossa, enfim, e o nosso plano de mitigação, que é a redução dos nossos impactos ambientais. E uma das metas com as quais nós nos comprometemos é ter, até o final de 2025, um plano de resiliência climática implementado. Até o final de 2025, nós temos que ter em 100% das nossas unidades de negócio, estamos falando em 36 unidades de negócio, em cada unidade de negócio dessa, nós temos que ter um plano de resiliência climática implementado, discutido com as lideranças, para ser executado, em alguns casos, ao longo dos próximos 10, 15 anos. É necessário que vocês criem, na minha opinião, uma estrutura que perpassa, né, transversal a companhia, para você, de fato, administrar bem esses riscos, né? Não só precificá-los, mas também ter os planos de resiliência colocados na mesa, bem precificados, e acompanhar a execução disso ao longo dos próximos anos. E também concordamos numa metodologia, né? Alguns aqui já falaram da metodologia. Então, nós temos, dentro da nossa metodologia, a classificação dos riscos que a gente diz que são os riscos físicos, né? Ondas de calor, seca meteorológica, incêndios florestais, deslizamentos, ventos, inundações e tempestades, né? E os riscos de transição, né? Mercado, reputacional, regulatório e tecnológico. Então, e tem um tema de competitividade aqui, porque nós estamos fazendo esse trabalho, esse dever de casa, que é um dever necessário, né? E vai ser um dever obrigatório em 2026, mas nós já estamos fazendo, todos nós aqui, fazendo esse dever de casa agora. Eu não sei se o meu concorrente, que vai me dar numa estrada no mês que vem, né? Que tem uma grande esteira de projetos vindo ao mercado ao longo dos próximos 12 meses, eu não sei se ele está precificando isso, né? E aí essa conta vai chegar para a gente, nós que pagamos os pedágios, pagamos os metrôs e tudo mais, daqui a uns 10 anos, quando isso de fato cair na conta. Mas eu estou precificando. E aí o meu acionista fala, mas vem cá, quanto que custa isso? Né? E tem uma questão de competitividade associada a esses esforços todos. É bom refletir sobre isso, né? E nesse PDCA nós temos várias áreas da companhia trabalhando de forma muito transversal para que isso tenha, para que essa infraestrutura então tenha traga resultados para a companhia. O objetivo da CCR é fazer, né, o value at risk do nosso portfólio. Nós temos um portfólio que muito complexo, né, um portfólio de estradas, metrôs, trens municipais, estaduais e aeroportos. Nosso objetivo é literalmente chegar lá em 2026 e precificar exatamente para os nossos credores, para os nossos acionistas, para a sociedade em especial, né, quais são os preços associados a esses riscos, né? São os riscos que nós todos, né, nós administramos infraestruturas de serviços públicos, né? São estradas, metrôs e aeroportos. Isso tem um custo que a sociedade, né, de uma maneira ou de outra, vai acabar arcando. A Lilian já disse, né, no nosso call de preparo, eu falei, a gente fica discutindo mitigação, acho que a gente perdeu o timing da mitigação. Agora a gente precisa adaptar. A gente tem uma curva muito curta de tempo para garantir que a consequência de tudo isso não seja tão ruim quanto a gente está vendo que ela pode ser. E a gente só muda o mundo pelo bolso.
infelizmente, essa discussão aqui, se eu falar para vocês que tem crianças, tem pessoas vulneráveis, está todo mundo sendo exposto a riscos climáticos, todos nós vamos ficar preocupados, mas ninguém vai agir. Na hora que a gente discute custo de capital, percepção de risco e custo de seguro, a gente começa a discutir o mundo real e a gente começa a ver ações a serem tomadas por todos envolvidos. A tal da materialidade do relatório de sustentabilidade é feita todo ano. Alguém já tentou juntar os dois? A matriz de risco, com a materialidade, com o que a gente tem na mesa de dinheiros carimbados e dinheiros bonitinhos, pacientes e dinheiros catalíticos, talvez seja essa a pergunta. Então, que entre no planejamento estratégico o acesso a esses capitais. E que esses capitais sejam os capitais que vão ser alocados para a gente conseguir chegar com esse transatlântico, que está até indo para o lado certo. Quem está nessa agenda há muito tempo sabe que a gente está indo na direção correta, mas a velocidade, gente, é desesperadora. É desesperador. A gente está há 10 anos discutindo mitigação e ninguém fez nada. Nós vamos discutir adaptação por quanto tempo? Não dá tempo. As cidades estão entrando embaixo d'água, os prédios estão sendo queimados, as pessoas estão perdendo empregos, porque a gente não está fazendo o que a gente tinha que fazer como sociedade. Quem vai ter a coragem? Aí eu vou entrar no meu... Eu estou no ano da coragem. De primeiro falar não para um cliente, ou de ser o primeiro a falar sim para um cliente, ou de ser o primeiro numa diretoria que vai ter a coragem de falar não, eu não vou fazer esse projeto. Ou sim, eu vou fazer esse projeto, é mais caro, mas o meu argumento dele ser mais caro é porque daqui 50 anos eu não vou estar pagando a conta de um risco que eu sabia que podia se materializar, mas era uma externalidade. Então, não é externalidade, é pré-financeiro, porque vai virar financeiro. E vai vir para o bottom line. Vídeo discurso do Pedro. Está no bottom line. Custa caro. E a gente precisa fazer. E não adianta falar em percepção de risco. O mercado é operado a percepção de risco. A percepção do risco hoje ela é alta. Por quê? Porque ele está materializado. A hora que o risco materializa, ele custa caro. Essa conta está inversa. E a gente sempre trabalhou olhando para trás. Então, muito das conversas que a gente está aqui, a gente está olhando no retrovisor. Qual que é o risco que eu tenho? Eu olho para trás. Quais as chuvas históricas? Eu olho para trás. Não dá mais. As chuvas históricas não contam mais para frente. Daqui para frente é análise de cenário. É botar na mesa stress testing, que era a tal das contas do engenheiro, né? A cada 100 dias, a cada 100 anos. Hoje a gente tem um a cada 18 dias. Alguém precificou isso? Não. Mas não significa que eu não precifiquei e que eu não consigo pôr esse preço na mesa agora. Porque tem dinheiro disponível no sistema global, tanto dinheiro concessional quanto dinheiro comercial disposto a financiar esse tipo de projeto. Nós estamos fazendo o discurso certo e nós estamos pondo na mesa os projetos certos e conversando com as pessoas certas para financiar eles? Ou a gente está indo para o mesmo caminho de sempre, construindo as mesmas coisas de sempre, que nem foi dito no painel anterior, de que adianta eu reconstruir igual era antes se já foi destruído? Se a gente continuar fazendo business as usual, se a gente continuar fazendo a conta do jeito que a gente sempre fez, é custa caro fazer sustentabilidade. Mas a sustentabilidade custa mais caro se você não fizer. E a gente está pagando a conta, como sociedade, como pessoa física e como empresa. Porque não está saindo barato para nenhuma empresa que tinha operação no Rio Grande do Sul ficar em pé. Tanto no seguro quanto na reconstrução. E como a gente reconstrói resiliente? O que não falta são os cabeções, engenheiros, economistas, pessoas inteligentérrimas, muito mais que eu, que sabem o que fazer. A gente precisa ter a coragem de fazer, pagar o quanto custa e trazer a valor presente para falar que vale a pena. Então, para mim, critério não é o que conta. Para mim, o que conta é a ação. Então, a gente tem que entrar no modo de agir e parar o modo de discutir. Para mim, eu acho que esse é o caminho. Então, quando a gente fala em percepção de risco, a percepção de risco é dada pelo que a gente conhece, pelas informações que são disponibilizadas. A transição tem que ser justa, não pode deixar ninguém para trás, e ela tem que deixar um legado aí que a gente, pelo menos, se orgulhe no futuro. Pelo menos. Começa uma sociedade bem resiliente, eu estava falando do índice de resiliência lá do nosso site, passa por isso também. De quanto os códigos de construção e de mitigação de catástrofes naturais são organizados naquele país. Então, por exemplo, Nova York está construindo um muro de 4 quilômetros ao longo de toda aquela área leste deles para segurar inundação que eles sabem que vão chegar pelo aumento do nível do mar. Porto Alegre tinha essa barreira, né, esse dique também construído lá atrás, depois da enchente de 1940 e pouco,
e que foi deixado de lado. Então, quanto que as políticas públicas são importantes para o negócio todo? É 100%, né? Eu digo que regulamentação só acontece depois que o mercado já está fazendo. Dificilmente vai vir algo que o mercado não esteja preparado a receber. Isso funciona tanto no financeiro quanto na economia real. Então, se as empresas estão fazendo projetos diferentes, se elas estão começando a trazer para a mesa de forma transparente e aberta os desafios de ter estudos técnicos que até poucos anos atrás não eram contratados, que são custos que não estavam na mesa no início. Eu acredito muito que se o setor privado apresenta projetos e justifica esses projetos, mesmo que eles tenham talvez um custo mais alto do que o do parceirinho ali do lado, mas que traga o tema de adaptação, vou falar mitigação só porque está na moda, mas mais de adaptação climática ou de adaptação à resiliência, né, que hoje a gente precisa, e se esse diálogo continua, para mim tinha que ser critério de desempate na escolha de projetos. Eu acho que está acontecendo, então. Acho que existe essa consciência, mas ela não é rápido o suficiente para mitigar o que a gente chama do desconforto que os nossos conselheiros, né, enfim, as pessoas com quem a gente acaba tendo que vender esses projetos e apostar, o cara fala, vem cá, vocês precificaram bem o risco? Você não precificou bem, eu estou perdendo competitividade. Essa competitividade que você se referiu agora, isso é um fato. Isso está acontecendo no mercado de infraestrutura de forma muito intensa. Você tem novos entrantes, né, que estão chegando e tudo mais, e isso é um risco muito grande, porque o que acontece? Ele prejudica o dinheiro que a gente vai precisar para investir na resiliência. Mas tudo começa com a gente tentando motivar as pessoas a pensarem a respeito, não darem como certo de que isso não tem o que fazer, é tudo caro, é tudo difícil, é tudo impossível. Com a informação e, como eu estava falando, a intenção de fazer e multiplicando o conhecimento que está sendo adquirido aqui para toda a cadeia, talvez a gente consiga chegar lá. Perfeito. Bom, obrigado, Gustavo. Em nome do Instituto, a gente chegou ao final aqui do nosso tempo. Pelo Instituto e pelo grupo, eu queria agradecer muitíssimo mais uma vez Tatiana, Lilian, Pedro, Gustavo e também a atenção da plateia, toda a participação, as perguntas aqui que enriqueceu esse painel. Obrigado.